A venda de Marcelo Pitaluga, salários pagos em parte e dívida com Eduardo Ura. Vamos falar disso aqui nesse giro de notícias mais rápido, né? Seja bem-vindo, você guerreiro de todo o Brasil e de todo mundo, aqui é o canal Raiz Tricolor. Eu sou o Gabriel Amaral, eu sou jornalista, sou tricolor. Deixe seu like aqui embaixo, se inscreva aqui no canal. Estamos em vias de terminar, tá finalizando o estúdio ali agora, por sinal, nesse sábado de manhã. Tá furando ali para colocar o ar-condicionado. Enfim, já acabou de pintar, então acredito eu que as espumas já chegaram, né, para ter acústica. Acho que para segunda ou terça-feira eu já estarei gravando lá, a qualidade de áudio melhor, um fundo, né, melhor até do que esse daqui. Para isso eu peço também a sua colaboração de passar na 1xBet, apoiar aqui o canal, indo lá e fazendo... Eu vou te dar só uma dica, vai lá, para você apoiar aqui o canal, o link vai estar no primeiro comentário, você clica e... Faz o seu cadastro, você não precisa fazer o primeiro depósito, não precisa fazer nada, mas vai lá e faz o seu cadastro. Ninguém está roubando seus dados, nem nada disso não, mas isso já ajuda aqui o canal. Então conto com você, vai lá e faz o seu cadastro, depois você vê se vai fazer um depósito ou não, beleza? Vambora, agora vão ser várias, três notícias nesse vídeo aqui, mas todas bem curtas, só para dar uma passada limpa, já que eu não gravei vídeo nessa sexta-feira. Bem, a primeira notícia é sobre a venda de Marcelo Pitaluga para o Liverpool. A venda está praticamente concretizada, já na verdade concretizada, né? Já pode dizer assim. O goleiro vai para o Liverpool e explicando os valores. Eu falei aqui em 2 milhões de euros porque uma parte seria de bônus. Bem, a notícia que a gente tem é de que a venda na verdade seria por cerca de 1 milhão de euros, mais 1 milhão de euros com bônus que ele conseguiria e deve ter jogos que ele tem que jogar e etc. Ou seja, efetivamente a venda foi por 1 milhão de euros. Um valor muito baixo, extremamente baixo, eu já vou comentar mais sobre isso. Mas por que ele foi um valor expressivo? Porque o real está completamente desvalorizado em relação a euro e em relação a dólar. Então, uma venda de 1 milhão de euros, só para você ter noção. Alisson é o goleiro vendido aqui do Brasil mais caro de todos os tempos, né? Ele foi vendido por 23 milhões de reais pelo Internacional. O segundo é Clayton, do Atlético Mineiro, que foi para o Red Bull, enfim, aí foi transferência desse ano e foi em reais mesmo. Mas Alisson foi vendido por 23 milhões de reais e Marcelo Pitaluga, caso cumpra todas as metas, etc., e a venda seja feita pelo valor cheio, vai ser ele por cerca de 13 milhões de reais. Aí você pensa, pô, até perto, considerando que Alisson já tinha se destacado no Brasileirão e tal, e aqui no... O Marcelo nem jogou e tal. Beleza, isso aí em relação à desvalorização do real. Quando você vem para o valor em euros, a Alisson foi por 8 milhões de euros e Marcelo Pitaluga seria por 2. Então, numa dessa, você vê que a venda foi muito baixa mesmo. A venda por 1 milhão de euros foi semelhante a essa galera que o Fluminense vendeu, né? Chega no sub-20, mas não performou, como, por exemplo, Leandro Spadácio. Teve outros, né? Nascimento, jogadores que foram para o mundo árabe, que não tinham performado tanto no sub-20, não receberam tantas chances no profissional, e o Fluminense ganha 1 milhão de dólares vendendo para o mundo árabe, ficando com uma porcentagem. O Marcelo Pitaluga não era esse jogador, né? Ele era uma joia. Enfim, é um valor muito baixo que o Fluminense poderia ter ganhado mais dinheiro. Ah, mas vai ser a terceira maior venda e tal, uma circunstancial. A venda foi ruim. Mas ela era necessária. Tá, se ela era necessária ou não, ela foi ruim. Salários pagos. O Fluminense pagou, neste final de semana, 50% do mês de julho para os atletas e funcionários do clube. Com isso, o Fluminense atualmente na CLT fica devendo um mês e meio de salário. Devendo o mês inteiro de agosto, né, que deveria ter sido pago no meio dessa semana agora, que venceu agora o mês inteiro, mais metade de julho. Ou seja, o Fluminense vai ficar na dependência aí de receber um dinheiro, né, como parte do dinheiro de Evanilson vai vir à vista, né, é bem provável que... O Fluminense execute esse dinheiro para poder fazer o pagamento. Tem outro assunto ainda também que pode render dinheiro ao Fluminense aqui neste vídeo. E esse outro assunto de receber dinheiro vem da Globo. Lembrando, a Globo tinha assinado o Campeonato Carioca até 2023 com os clubes e rescindiu o contrato devido àquela confusão no início do ano, não, né? No meio do ano já, do Boa Vista ter aceitado ser transmitido no Flamengo e ter rompido o contrato. Bem, em um acordo da Globo com os clubes, ela aceitou e eles aceitaram, né, de que fosse feito o pagamento de 30 milhões de reais para cada clube dos grandes, né, no caso aqui o Fluminense, 30 milhões de reais para rescindir esse contrato. Lembrando,
o Fluminense teria direito ainda 21, 22 e 23 a 17 milhões, mais ou menos, por cada ano desses. E a Globo, sem transmitir o campeonato, vai pagar cerca de 10 milhões por campeonato. Ou seja, para rescindir o contrato com o Campeonato Carioca, a Globo está gastando um dinheirão. É porque realmente o Carioca não dava lucro, dava um prejuízo muito grande. O Fluminense vai receber esses 30 milhões de reais, mas obviamente que não chega no dia seguinte lá no cofre, não chega um cheque de 30 milhões assinado pelo senhor Globo, né? Esse dinheiro vai vir parcelado, mas pode ajudar o Fluminense nesse meio. E claro, com o SBT adquirindo Libertadores, já tem a Copa do Nordeste, a gente está tentando Fórmula 1 e tal, a gente começa a olhar como uma possibilidade ele comprar o Carioca do ano que vem. Aí, obviamente, que não vai pagar os 17 milhões que a Globo pagava, a gente não sabe como vai ser esse acordo, mas começa a ter uma possibilidade disso. O fato é, o Carioca já estava cagado, né, totalmente. Sem a Globo transmitir, ele se torna mais inútil ainda. Pelo menos o dinheiro a gente garantiu, esses 30 milhões que entrarão parcelados. E por último, tem dinheiro entrando, mas tem dinheiro saindo também. A justiça determinou que fosse feito uma penhora no Fluminense de 2 milhões e 800 mil reais por uma dívida com a empresa do empresário Eduardo Uran, a Brasil Soccer, por uma dívida lá de trás, de 2016 ainda, que o Fluminense confessou essa dívida, porque você confessando, você paga um valor mais baixo, e agora mandou cobrar. E sabe o que é isso? Comissão. Comissão por transferências de Jean, Antônio Carlos, Diego Souza, Cícero, mas também de Henrique, Renato, Guilherme Santos e João Felipe. Sabe o que me estranha? É que tem comissão aí de jogadores que foram contratados a custo zero. E aí quando eu falo aqui várias vezes que não existe jogador a custo zero, né? Porque o Fluminense não pagou para tirar de outro time que esse jogador tem custo zero, é por causa disso. Tem comissão, tem salário, tem custo pro clube contratar jogador ruim. E é o que eu sempre falo. Ah, tal jogador é barato, tal jogador é caro. Uma frase do pessoal do podcast 45 Minutos, lá de Pernambuco, que eu gosto muito, que é: caro é jogador ruim. Qualquer dinheiro que é gasto em jogador ruim é um dinheiro gastado num jogador caro. Saudações tricolores, até a próxima, valeu.